Na noite desta quinta-feira, uma equipe do Esquadrão Águia, do 15º Batalhão da Polícia Militar, conseguiu estourar uma boca de fumo ali na rua Arthur Azevedo, bairro da Esperança, que contou com o apoio da equipe da Força Tática no comando da Tenente Marli. O acusado pelo tráfico de drogas trata-se de Cabeça. Com ele, além de todo o material, a droga e outros produtos, balança de precisão e outros materiais, a polícia conseguiu apreender esta motocicleta Pop em poder do suposto traficante. Além do acusado pelo tráfico de drogas, a Polícia Militar, ou seja, a equipe do Águia, com apoio da FT, apresentaram aqui o acusado e uma mulher. Veja o momento em que a Força Tática conduzia as duas pessoas para apresentar aqui na Regional de Bacabal. O Cabeça é que foi preso, acusado de ter praticado o crime de tráfico de droga. Daqui a pouco a gente vai mostrar, a Tenente Marli já entrando aí na Regional de Bacabal com o produto apreendido. E aqui o Cabeça, que foi preso juntamente com outro comparsa aí. Tá aí, Cabeça, vamos ouvir aqui. É com a mulher. Ele estava lá junto com a mulher. Vamos lá tentar aqui. Aí, Cabeça, o que tu tem a falar sobre isso aí, Cabeça? Tem alguma coisa a falar? Diz que há muito tempo tu vende droga. Que há muito tempo que você vende droga, verdade? Quer falar por quê, Cabeça? Agora tua casa caiu aí. Sabe que quem cala consente, Cabeça? Momento que tu tem aí para te defender. Portanto, o Cabeça sendo conduzido juntamente com a companheira aí. Você quer falar alguma coisa, hein? Tá aí, portanto, a mulher também não quer falar. Muita droga foi encontrada. A boca de fumo foi estourada pela equipe do Esquadrão Águia. Aí. A boca de fumo foi estourada pelo Esquadrão Águia, que contou com o apoio da Força Tática. Aí já aí o pessoal aqui no interior da Regional de Bacabal sendo apresentados aqui. Você estava lá, o que você fazia lá? Eu bebo mais cerveja e cachaça. Hoje eu saí na rua e todo mundo me viu. Eu bebi minha cerveja, paguei meu táxi, lá eu moro. E só que eu quase não moro lá não. E eu pedi 30 centavos para esse doido vir para me comprar um cigarro. Eu não... Você não vende droga? Eu não vendo droga, nem ando fumando droga. Eu bebo mais a cerveja. Aí, portanto, Cabeça, tu quer falar alguma coisa aí, Cabeça? Cabeça não quer falar, permanece calado, é um direito que ele tem. Está aqui a Tenente Marli já apresentando todo o material que foi apreendido em poder do acusado. Está aí o produto que está sendo apresentado nesse exato momento aqui na permanência da Regional de Bacabal. Celulares, balança de precisão, dinheiro. Está aqui também ali a droga, tof-tof, maconha prensada. Uma porta-cédula, isqueiro, celulares, tal aí, balança de precisão e a quantidade de droga que foi apreendido pelo pessoal da Polícia Militar do 15º Batalhão. Vale ressaltar que quem estourou a boca de fumo foi o pessoal do Esquadrão Águia, que contou com o apoio da Força Tática. Nós estávamos fazendo as rondas ostensivas, né, rotineiras da Polícia Militar, e aí a gente se deparou com essa senhora pegando droga na mão daquele rapaz ali. E no exato momento em que a gente flagrou isso, ele começou a correr. E aí nas averiguações, a gente ainda constatou uma moto roubada dentro da casa da mãe dele, e a gente constatou esses objetos aí que configuram o delito que ele estava cometendo, e também a gente encontrou essa droga prensada aí. Todo esse produto foi encontrado na casa do Cabeça? Na casa dele. Na casa dele e também na casa da mãe dele. O que, ele alegou então, Tenente, para a equipe policial? Não, ele alegou que não tinha nada, que tinha coisas na casa da mãe dele também, né? Ele confessou que tinha a moto roubada lá na dentro. Na casa da mãe dele. A informação que ele já tem um certo tempo, que é envolvido com tráfico ali naquela área ali do bairro da Esperança, Parque Amazônia e Vila São João, Tenente. Pois é, e por conta dessas informações foi que a gente foi realizar justamente rondas naquele setor. Tenente, qual o procedimento será adotado agora, já que eles estão sendo apresentados aqui na Regional de Bacabal? Então, o nosso procedimento é ostensivo, preventivo, e a partir de agora as averiguações serão com a Polícia Civil. A mulher tentou reagir a alguma coisa? Ele tentou reagir. E mesmo assim não obteve êxito. Tentou correr aí da polícia. Tentou né? correr,
A gente agiu também em legítima defesa, porque ele também tentou contra a gente, mas sem sucesso. Tentou como assim, tenente? Com arma de fogo? Não, com não. Faca, normalmente, agressão. Foi pra cima da guarnição? Foi pra cima da guarnição. Não queria se entregar? Não, não, não queria se entregar. Tenente, muito obrigado, parabéns à senhora, muito toda a equipe policial pelo trabalho. Imagina. Tá, portanto, a tenente Marli, que deu suporte lá e apoio ao pessoal da Força Tática, todo o material está aí apreendido. Foi em poder do cabeça, segundo a tenente, ele está sendo apresentado aqui com todo o material e agora a Polícia Judiciária vai tomar as devidas e necessárias providências que requer o caso policial. A boca de fumo foi estourada por uma equipe do Esquadrão Águia, do 15º Batalhão, que contou com o apoio da equipe da Força Tática comandada pela tenente Marli. A ocorrência aconteceu na rua Arthur Azevedo, bairro Esperança, aqui em Bacabal. É mais uma boca de fumo estourada. Parabéns pela Polícia Militar pelo trabalho realizado. As imagens são de Eric Souza, Ailson Silva do Brasil, da Regional de Bacabal, para a TV Cidade Record TV.